pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, tá? Com a gente tá tudo bem, graças a Deus, né? Estamos começando para mais um vídeo aqui para o canal, né? Se você gosta desse conteúdo, se inscreve, clica no like, né? Para mais pessoas poder estar recebendo esse tipo de conteúdo. Como vocês viram no começo do vídeo, é um vlogão, vlog de compras, né? Estamos indo fazer compra, tá aí, eu na UAN. Meu varão Diego aqui dirigindo, tá? Ele fala já com vocês. Tá aqui atento, né? Estamos indo fazer supermercado. Pra quem nos acompanha, mês passado não teve um vídeo de supermercado. Diego trabalhando, a gente não teve tempo de fazer. Então fui me virando aqui, comprando aos poucos. Mas hoje a gente vai, né? Comprar nossas coisas, tudo que a gente tá precisando. E vamos lá. Vem com a gente. Chegamos ao supermercado, né? A gente já tinha subido, mas dentro tem um carrinho. Vamos mostrar pra vocês como é bonitinho o carrinho. Olha o carrinho dele, né, Isa? A gente já tava aqui em cima, voltamos pra pegar esse carrinho. Ah, as crianças não podem ver esse tipo de carrinho que gosta. Querer o que é isso? Ah, botei o carro na minha. Não, do nosso lado. É o que agora? Agora vamos para a parte das comidas, né? Tá bem caro o açúcar, eu tô achando. R$4,19. Só tem esse, né, Isa? É. Pronto, já pegamos o açúcar. Agora vamos pegar aqui o feijão. Pegue desse, Isa, aqui, ó. R$5,99. É, bote três feijão desse. Aqui, esse. Esse aqui, Isa, o branquinho, ó. Vem. Pegue três. Não, isso já ajuda. Vá. Não, você já pegou de outro. É lá do cantinho. Sim, é. Pronto, pegou o feijão. Agora vamos para a parte do arroz. Arroz, esse aqui tá R$4,19.
4,89, 4,49. Esse aqui, Enzo, olha, 4,19, olha. Esse? Quanto? Isso. Pegue 4 dele. Bote bem arrumadinho, aqui, olha. Aí também tem que ser um em cima do outro. Mas deixa pra botar roxo aí, porque, olha, meu braço. E é, me dê que eu vou botando aqui. 4. Me dê pra você não fazer força. 4, né? É. 1, 2, 3. Falta 1. 4. Bote outro. 8. Agora lá, ó, tapioca. Pegue uma. É, pegue essa. 9,65. Pronto. Agora o arroz branco, ó, pegue 2. Esse aqui, hein, Zói, arroz branco é esse azul. Esse azul? É, pegue 2 dele. Vou botar lá do outro lado. Isso, agora pegue a massa de cuscuz. Vou botar aqui em cima também. É, deixe bem arrumadinho. Pega a mão. É. Ó, e seu carrinho vai ficar? Eu pego. Pegue. Não, o cuscuz não é esse não. Vê? Que eu compro. É esse aqui, ó. Venha. Esse aqui, ó. Dona esse Clara, bote. É. Bote 6 dela. Quanto? 6. Aqui, você bota, ó, pra economizar espaço. Ele gosta de ajudar, né, Enzo? 5. Isso. Conte, viu? Uhum. Bote 8. Botou 6, né? 1, 2, 3, 4. Só 4. 4, 5, 6, 8. 7, 8. Agora pegue uma dessa daqui, ó, que é pra bolo. A de lá de cima. É. Veja mais barato, ó. Essa aqui é 1,59, ó. Ainda tem outra. A do meio. Tem massa de milho? Tem quantas? Mais de 3. Então, mas eu botei outra. É, bote lá no cantinho. Em cima, pra bolo. Em cima, isso, ó. É, bota tudo junto. Chegou na parte 15, eu gosto, né, Enzo? Aqui tá mais barato. Aqui, ó. Bote dessa batatinha. Ele é bem consciente. Ele pergunta, mãe, o mais barato. Bote dela, bote 2 dessas, Doritos. Bote dessa daqui. Dessa? É, bote dessa daí, você bote 4. Ela bota bem arrumadinho, senão não vai caber não no carrinho. 4 dessa. Aí bote 4 dessa, ó. É. Não gosto muito não. Não? Vai que não quer. Não. Bote dessa, você gosta? Não. Gosto assim. Tá, né? Ele só quer a de lata. Pegue essa aqui, ó. Dessa. Quanto? 4. Bote 6 dela. Eu vou botar uma daquelas dali que você gosta. Só vem a lata. É quanto? 3. Bote 6. Essa daqui é de 12. Churrasco, né, Enzo? Isso aí é. 12 reais? 12 reais essa. Voltei, pessoal. Por aqui já é o outro dia, né? A gente chegou ontem do supermercado bem cansados. Eu organizei tudo de geladeira, botei tudo. E o que eu comprei no supermercado, eu botei aqui. A gente já tinha chegado tarde, mostrei pra vocês a gente jantando. E é que demorou, né? Quando eu fui ver, o meu supermercado já tinha fechado e a gente lá dentro, né? Tem algumas pessoas fazendo compra, mas a gente já saiu já no finalzinho.
Chegamos em casa já, ia dar o quê? Umas 9 horas da noite já. Então, bem tarde para poder finalizar o vídeo. Eis um pouco cansado porque tinha ido para a escola, né? Mas tá tudo organizadinho aqui e eu vou mostrar para vocês. Tá aqui as nossas compras do mês, né? Algumas coisas a gente já tirou, que os meninos mexeu, a gente já tirou outras coisas para o café da manhã. Mas eu vou estar mostrando para vocês. Já dormiu tudo arrumadinho aqui para ficar mais fácil. Assim que eu acordar, eu já mostro ao pessoal. Então aqui tem arroz, eu gosto de comprar desse parboilizado e do branco. Comprei cinco pacotes, a gente nem consome esses cinco todos, mas eu comprei. Próximo mês eu já não compro mais tanto. Ali tem ovos, o branco e do amarelo, do vermelho. Ok, eu compro uma cartela grande do branco e do vermelho porque eu gosto de fritar esse. E esse aqui eu compro para bolo, para receita. Tem papel higiênico, feijão, três pacotes. A gente não consome os três, mas eu comprei três. Dois óleo, também não consumo dois óleos, um só dá. Botei dois. Vinagre, eu comprei dois, utilizo os dois. Ali tem café. Comprei cinco porque já tirei um pacote. Aqui é café descafeinado que eu comprei pra minha mãe quando ela vem aqui, mas meu pai, que eles não tomam esse café aí. Leite. Aqui tem dois, zero lactose. Dois zero lactose. E o restante desse aqui instantâneo. A gente também já tirou um para poder consumir. Aqui tem colorau, canela, uva passas. Ali tem quatro pacotes de açúcar. Aqui uma massa de milho dessa daqui para bolo. Aqui tem o papel toalha. Aqui tem molho pronto. Aqui tem seis, massa de milho. Eu só gosto dessa. Aí aqui tem, macarrão ninho, macarrão penne. Aqui é milho. E aqui milho e ervilha. Milho, milho e ervilha. Maionese. Essa maionese aqui eu compro para fazer a salada. Essa daqui eu compro pra lanche, pra botar em lanche. Aqui tem cereal. Só compro esse porque só come na lanche, eu não gosto. Pipoca. Os meninos. Pipoca, Enzo já mexeu por aqui. Pipoca, pipoca doce, vendo lá embaixo. Pipoca salgada. Farinha de trigo. Sem fermento, que eu gosto para fazer bolo. Eu gosto de usar sem fermento, gente. Acho que o bolo fica mais fofinho. Palitinho de churrasco, que eu gosto de fazer espetinho. Aqui tem três refrigerantes. Aqui é Nescau, só compro desse pequenininho, porque quanto menos tomar essas coisas, melhor. Refrigerante também, só botei esses três, para não estar comprando muito essas coisas. Aqui tem biscoito, compra essa quantidade assim maior porque não gosta e leva para a escola. Não é muito bom estar comprando, mas eles procuram, né? Tem que ter. Aí aqui tem massa de bolo festa, massa de bolo brigadeiro, goiabada. Aí aqui tem chocolate 100% cacau para fazer bolo. Que tem aveia para bolo também, que eu gosto de fazer bolo de aveia. Leite condensado, creme de leite. Aqui tem uma barra de chocolate que eu comprei para fazer bolo também. Essa. Aqui é uns biscoitinhos que o menino botou. Aqui é rosquinha zero lactose, pra Enzo.
Aqui é uns bolinhos. Aqui as gordelícias, gente. Aqui é ovinho de amendoim. Aqui é um pirulito que Enzo botou, que achou bonito esse pirulito. É granulado que eu comprei para bolo. Aqui é umas balas de banana. Aqui é mais bolinho. Aqui é uns biscoitos. Mais biscoito. Aqui foram três desses, eu já tirei um para tomar café. Aqui é. Eu chamo de Mariola, né? Mariola. Aqui é uns biscoitinhos com goiabada. Uma caixa de leite. Eu não gosto de consumir muito esse leite. Quando eu quero leite, eu compro ali. É um litro de leite e faço alguma coisa. Diego, botei esse aqui, aí eu uso assim no bolo, mas eu não gosto não de consumir esse leite. É um sabão líquido. Eu botei dois sabão líquido para banho. Bucha de lava-prato. Aí esse sabão aqui, eu não gosto de usar desse daqui, mas ele tava tão baratinho, 2,50. Não foi, Diego, o sabão? O sabonete? 2,50 o sabonete. Aqui tem um barbeador. Aqui, essa pasta aqui, R$ 15, cara, né, pessoal? R$ 15 uma pasta de dente dessa. Aí eu uso uma e não a outra. E a de Diego é diferente. E a gente ainda tem aí, eu só trouxe duas. Trouxe esse amaciante que eu gosto de limpar a casa com ele. Eu desinfeto todo o chão, depois eu passo amaciante, fica um cheiro. E trouxe o Downy, três Downy. Depois que eu desinfeto o chão, passo amaciante, eu borrifo Downy nas cama, cortina, e fica um perfume só a casa. Tudo bem cheirosinho. E uso ele nas roupas, né? Então, pessoal, é isso, né? Nossas compras do mês de agosto. Pessoal, também peguei coisas de geladeira, como presunto, mussarela, charque, calabresa, já tá tudo guardadinho. A única coisa que eu não comprei foi Danone. Ainda vou comprar Danone. Trouxe verdura, mas estava um pouco caro. O valor da verdura eu trouxe pouquinha. Mas já tá tudo guardado, né? Aí eu vou estar indo em outro supermercado, vou gravar outro vídeo onde eu vou comprar os Danone dos meninos. Porque lá eu achei um pouco caro. Aí eu vou comprar e vou mostrar pra vocês. Mas foi isso, né? A nossa compra. Espero que nunca falte. Peço a Deus todo dia que nunca falte. E que nunca falte na mesa de vocês também, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês. Que os celeiros possam se encher. O de vocês e que a gente esteja sempre decretando e profetizando. Armário cheio, celeiro cheio, a gente chama assim, né? Celeiros cheios. Que nunca falte na casa de vocês, né? Que esteja sempre multiplicando. Então, pessoal, é isso. Muito obrigado por assistir até o final, né? Ter visto nossas compras, visto o supermercado, mostrei o preço para vocês. A nota eu procurei ali, assim, eu não sei onde eu botei a nota, mas o valor total dessas compras todas foi R$ 800, com tudo, com as coisas que estão na geladeira, né, com verdura, com tudo. E foi esse o valor. É isso, pessoal. Quem gostou desse conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal, né, para o meu canal e para mais pessoas e dar um super like, tá? Tchau, pessoal. Até o próximo, viu? Próximo vídeo. Tchau.